Olá, eu sou Alfredo Velker. Se você tem uma Nissan Frontier Attack 2016, ou para trás ou para frente, faz barulho a hora que você passa 40 km por hora, ó, preste atenção nesse vídeo que rapidinho você vai aprender a resolver esse problema. Presta atenção, vou mudar aqui o... Olha aqui, ó. Você vai nos seus pneus e vai mandar inverter, ó. Essa parte aqui, ó, estava por dentro. Então passava de 40 quilômetros até 80, 90, ele fazia um barulhão dentro da cabine. Parecia que era rolamento, mas não era, porque colocava no neutro, colocava. Como que você vai saber que é o pneu que está fazendo esse barulho? Olha aqui, eu vou mostrar bem de pertinho, ó. Tá vendo que aqui, ó, tá lisinho, ó. Não tem nada, ó. Aqui já tem o risco. Então essa pelotinha aqui está mais alta, aqui está lisinho, então aqui está baixo, aqui está alto. Olha o risco aqui, ó. Tá vendo o risco? Ó. Aqui está baixo, aqui está alto. Então isso daqui vai pegando no asfalto e vai fazendo aquele barulho característico. Então eu peguei, o que que eu fiz? Eu inverti. Eu tirei o pneu do aro, virei ele, e essa parte que estava para fora ficou para dentro e a de dentro ficou para fora. Geralmente elas forçam mais a parte de dentro. E daí o que aconteceu? Parou de fazer o barulho. Lembrando que faça um bom balanceamento, veja se está alinhado e bola para frente. Aí é um resultado bem rapidinho para você fazer. Deixa seu like. E se tiver mais o assunto, diga de onde você é e se inscreva no canal. Muito obrigado. No próximo eu vou fazer como limpar o ar-condicionado em 2 minutos.